Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim com mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu irei me arrumar juntamente com vocês. Vou gravar vários vídeos para o canal. E aí eu pensei, meu Deus, eu já tenho que me maquiar para gravar. Então por que que eu não gravo eu me maquiando e mostro para elas o meu passo a passo? Porque normalmente eu venho aqui trazer resenha de alguma coisa, de algum produto. Mas no vídeo de hoje eu irei me arrumar como eu sempre me arrumo. E eu espero que vocês gostem bastante do vídeo. Então, se você gosta desse estilo de vídeo, já deixa um like, porque assim eu entendo que você gosta e trago mais vídeos assim pro canal. Já se inscreve e também, gente, vamos lá me seguir no Instagram. Eu vou deixar aparecendo aqui pra vocês o meu Insta, mas chega de enrolação e bora pro vídeo. Gente do céu, a minha pele está completamente seca. Eu não sei se na cidade de vocês também está esse secume, mas aqui em Minas Gerais, onde eu moro, está. Eu vou hidratar a minha pele e vou usar esse produtinho aqui, ó, da Bruna Tavares. Ele já está, gente, acabando, ó. Ele soltou o cabinho que tinha aqui dentro. Enfim, decepções, né? Já falei dele no vídeo, hein, de reprovados. Eu vou pegar o restinho, ó, com o pincel do... com o cabinho do pincel. Mas eu já falei dele num vídeo que saiu de reprovados. Então, se você está curiosa pra saber por que eu não gosto muito desse primer hidratante aqui, ó, volta alguns vídeos aí no canal, porque eu expliquei direitinho o motivo. De base, eu vou utilizar essa base aqui, da Mari Maria, que eu gosto, mas por algum motivo eu quase nunca uso. Mas, ó, vocês estão vendo que a minha pele está muito ruinzinha, mas muito ruinzinha mesmo. É espinha pra todo canto, pra todo lado. Eu vou até colocar mais um pouquinho de base aqui, da Mari, pra gente tentar, né, gente, trazer uma cobertura maior. Gente, eu já apliquei corretivo. Como corretivo, eu usei a mesma base, só que no tonzinho mais claro, ó. E ficou super bom. A minha pele, gente, está extremamente seca. Eu não sei o que tá acontecendo. Mas mesmo assim, eu vou selar. Vou usar o pozinho aqui, ó, da Boca Rosa. Meu cachorro está latindo, gente. Vocês têm cachorro? Toda vez que você quer silêncio, o seu cachorro também late, assim como o meu? Porque o meu, gente, é só eu ligar aqui a câmera pra gravar que o Nino começa. E late daqui, late de lá. Mas, ó, vou selar só aqui, gente, nessa região aqui do meu nariz, porque realmente tá muito seco. Eu acho que essa pele vai ficar até feia. Não vou tirar o pozinho agora, vou deixar assentando. E vou usar essa paletinha da Benefit, que eu amo, gente. Eu comprei, usei bastante, mas tinha deixado ela um pouquinho de mão. Ela já tem, ó, contorno, blush e iluminador. Vou vir com o pincelzinho e já vou contornar aqui esse rosto. Eu não vou fazer uma maquiagem muito pesada, não, porque os vídeos que eu estou com intenção de gravar, gente, são uns vídeos, assim, mais de boa, sabe? Não é nenhum vídeo, assim, tchan de maquiagem, não. Mas, ó, eu amo esse contorninho que vem, que é o roller, que é perfeito, perfeito demais. Aí eu também vou usar o blush, eu vou usar os dois blush que vem na paleta, ó, esse e esse daqui. Gente, uma pergunta que direto vocês fazem aqui no canal é porque eu nunca estou de esmalte. Nos outros vídeos, bem no começo assim do canal, eu usava até, gente, só que, sinceramente, eu odeio esmalte, gente. Eu só uso quando eu tenho alguma festa, algum lugar assim que eu quero tacar a unha bonitinha. Eu detesto. Eu não sei se só eu sou a única pessoa do mundo que não gosta, mas eu passo esmalte na minha unha. Passa um dia, gente, o esmalte sai inteiro. Minha unha é extremamente lisinha, sabe? As manicures da vida falam assim que a minha unha é oleosa. Vocês também têm a unha assim? Porque toda vez, ó, vocês podem ver, eu só corto, faço a cutícula e pronto. Porque senão eu vou lá, pago caro no salão, ou então eu mesma faço, perco horas do meu dia fazendo. Quando eu vou ver, já saiu tudo, ó. Mas eu vou me esforçar, tá? Vou tentar deixar as unhas mais bonitinhas aqui pra vocês. Já vou usar o iluminador, gente. E também vou usar o próprio iluminador que vem nessa paletinha. Vou ver se eu tenho um pincelzinho limpo, ó. Ele é um iluminador mais fraquinho. Quando eu fiz a resenha dessa paleta, vocês deixaram nos comentários assim pra mim. Ah, Monique, molha o pincel e tal, porque aí o iluminador vai ficar mais intenso.
mas eu confesso pra vocês que eu não gosto dessa técnica. E nessa iluminação minha aqui, ó, ele fica bem fraquinho, mas quando eu vou, gente, pra luz natural, pra luz solar, ele tem um brilho lindo, fica aquele brilho de um iluminador bem naturalzinho, sabe? E eu confesso pra vocês que ultimamente eu estou preferindo esse tipo de iluminado. Mas, ó, praticamente a pele é isso, um blushzinho, bem de leves. Vou preencher minha sobrancelha, gente, que é o passo que eu mais acho chato na maquiagem. Ó, gente, bem basiquinho, não vou preencher muito, ó. Bem naturalzinha, entre aspas. E aí, vamos para as sombras. Eu vou mostrar pra vocês o que eu faço, gente, quando eu não estou afim de fazer maquiagem nos olhos. Porque também é um passo que eu sempre tenho preguiça e é a hora de aplicar sombra. Ah, enfim, demora demais, eu tenho que ficar esfumando, esfumando. Eu vou voltar, gente, com a mesma paleta que eu usei pra fazer a pele. E aí, ó, eu vou vir no Hoola, que é um clássico, né, gente? O trucão. Pra quem não quer fazer uma maquiagem muito elaborada, você vem aqui, ó, com um marronzinho bem de leve e marca o seu côncavo. O meu pincel, ele tá sujo de um pouquinho de sombra rosa, mas não tem problema, ó. Eu venho aqui bem de boinha, gente. Isso aqui é até bom pra quem não sabe se maquiar, ó. Você tá assistindo aí e não tem muita prática, pega uma sombra marronzinha bem clarinha, ó. Vem aplicando no seu côncavo, isso já abre o seu olhar, ó. Bem simples, gente. Básico, básico, básico. E rápido, você não precisa ficar esfumando. Não preocupa muito com as bordas, não. É pra parecer, tipo assim, bem natural mesmo. E aí eu vou vir, ó, nessa cor que é de blushzinho, rosadinho. E vou só aplicar em cima, gente. Esfumando tudo, não tem regra, não, ó. Aplica por cima do marronzinho que você já passou. E vem esfumando, só pra dar uma corzinha mesmo, ó. Olha como já fica diferente. Aí eu vou aplicar cílios, né? Eu vou usar essa cartelinha aqui que eu mostrei pra vocês, é da Shein. Quem assistiu o vídeo de comprinha sabe qual cílios que é. Se você não assistiu, procura aí no meu canal o último vídeo de comprinhas lá no site da Shein que eu postei. A cola de cílios que eu mais gosto de usar é essa daqui, ó. Na minha opinião, é a melhor cola de cílios que já foi feita na face dessa terra. O ruim é que ela seca muito, ó. Vocês estão vendo que fica tudo grudadinho aqui? Acaba que desperdiça muito produto. Mas aí, ó, eu venho com cílios, gente. É muito fácil colar cílios. Antes eu tinha uma dificuldade danada. Hoje em dia, graças a Deus, eu consigo aplicar com mais facilidade. Então eu vou aplicar a cola aqui no cílio, gente, e já volto pra colar eles juntamente com vocês. Eu coloquei a cola nos cílios, tá vendo? Aí o que que eu faço? Eu dou uma sopradinha. Porque essa cola, você não pode aplicar do jeito que tá aqui molhadinha, não. Ela tem que dar uma secada. Mas você não pode deixar também secar por completo. Tem que tá, tipo, nem tão seco e nem tão molhadinho. Então, eu venho, ó. Dou uma sopradinha na cola. E aí, gente, o que que eu faço? Quando eu percebo que já secou um pouquinho, eu venho com uma pinça. Vocês estão vendo que eu acho que ajuda muito. E coloco já os cílios, ó. Já ficou. E aí agora você vem com a pontinha da pinça mesmo. Vou colocar até um espelho aqui do meu lado pra facilitar o processo. Você vem com a pinça, gente. Pega aqui, ó, nas extremidades e vai colocando, ó. Tá vendo? Acoplou. Vem aqui também no cantinho, gente. Pega com a pinça, ó. E vem colocando no local que você quer que esses cílios fiquem. 'Cause I'm feeling like you. E ó, cílios coladinhos, eu vou fazer a mesma coisa, gente, a mesma coisa com o outro lado, né? Vou pegar aqui os cílios na pinça. Vocês estão vendo que a maquiagem é bem básica, ó. Apliquei cílios, passei máscara de cílios aqui embaixo, gente. E aí, vocês sabem que eu amo lip tint, eu vou usar esse aqui, ó, da Benefit. E é basicamente isso a minha maquiagem, gente. Quando eu vou gravar um vídeo que eu já estou maquiada, ou então quando eu não quero fazer uma maquiagem muito forte, é basicamente isso. Maquiagem bem levinha, prontinha, super fácil, eu acho que qualquer pessoa sabe reproduzir. A parte mais, assim, complicadinha que eu diria que é na hora de aplicar os cílios postiços, mas tirando isso,
básica todo mundo consegue fazer. Mas agora eu vou gravar outros vídeos pra vocês, não vou trocar de roupa porque vou usar essa mesma roupa e acho que vou usar o meu cabelo assim, depois vocês vão entender o vídeo. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado desse arrume-se comigo bem rapidão, é porque realmente não poderia perder a oportunidade de gravar esse vídeo pra vocês. Mas então, esse foi o vídeo de hoje, um super beijo, fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos. Like you and I are perfect. I don't wanna be sorry. I don't wanna think every night about how we